acompanhar para minhas costinhas e tudo. Poxa, moço, mas olha. Mundo barato. Não pode ser fiado não por hoje? Não pode ser fiado por hoje? Fiado. O que é isso, fiado? É, eu compro hoje e pago amanhã. Moço, eu sou de confiança, moço. Eu moro aqui pertinho. Você é brasileiro, eu sou português. Eu moro aqui pertinho da sua casa. Mas pode ter muita confiança em mim, pode deixar. Eu sou a pessoa de Deus. Sim, eu não vou. Pode, eu não vou roubar o senhor, não. Olha, quanto custa? Ah, isto é caro porque dá mais costas. Eu quero um quilo para minhas filhinhas. Um quilo? É. É um ouro. Tá aqui, ó. É um ouro. Senhor, dá umas de quebra, tá, moço? É. Me dá umas duas assim, de a mais.